Fala pessoal, altarelojaria.com.br na área. Hoje eu vou estar mostrando aí para vocês o Invicta 1515 iForce ou eForce, como alguns falam aí, ó, tá? Aqui vai estar a referência dele, ó, modelo número 1515. Todo relógio original, pessoal, quando você digita a referência lá no site do fabricante, ele tem que bater exatamente com essa especificação que eu estou mostrando aqui, tá? Muitas das réplicas coloca tipo determinado modelo, coloca 1515 numa réplica. Aí você vai lá na foto do fabricante, vai ter a foto desse, mas a réplica é uma coisa que não tem nada a ver com a referência, tá? Essa é uma das dicas, né? Apesar que tem algumas réplicas que tem escrito 1515 e vai parecer com esse aqui, mas não vai ser original, tá? Então a pessoa tem que ficar muito atenta aí para não comprar produto gato por lebre. Sempre pesquisar muito antes de comprar, tá? Pessoal que acompanha nosso trabalho há muitos anos aqui no YouTube sabe que a gente só publica e posta produtos originais, a gente não trabalha com produto falsificado ou réplica. Vai ter o logozinho aqui, ó, tarjetinha amarela com o código QR. Tem muita gente que tem dúvida nesse modelo aqui, principalmente com relação à pulseira, tá, pessoal? Então vou mostrar aqui a pulseira. Essa pulseira aqui, ó, ela é em couro na parte de baixo. E aqui na parte de cima aqui é um tecido, parecendo uma lona, tá vendo? Um nylon. Então aqui a parte de trás dessa pulseira é couro e aqui é um tecido, tá? Diferentemente do 3330, que é um modelo parecido com esse aqui, onde a pulseira aqui na parte de cima é couro, esse aqui não, esse aqui é um tecido. Só a parte de trás da pulseira que é couro, tá? Aí vai estar escrito Invicta aqui, ó. Bem bacana. Medida desse relógio aqui, ó, ele se usa nessa posição, né? É um relógio aviador, então a coroa dele, quando você coloca ele no pulso, fica pro lado de dentro, assim, ó. Tá vendo? Muito bonito. Ele é um relógio de um peso bacana, não é aqueles relógios extremamente pesados, então uma excelente opção aí para o uso diário, tá? Aqui, pessoal, ele vai medir aqui, ó, de diâmetro 46, tá vendo, ó? Sem contar a coroa. Se você for contar a coroa, ele vai medir 52,2, ou seja, um relógio bem largo, né? E a altura aqui, a espessura da caixa dele não é um relógio tão alto, ele é 13,1 de altura, ou seja, uma excelente opção aí para pessoa usar diariamente. Aqui vai ter o fecho com a logo, né, da fábrica. O polimento aqui nas garras aqui, ó, um polimento escovado. A lateral do relógio é um polimento polido mesmo, né, sem ser escovado, né, brilhoso, brilhante, tá? A tampa traseira dele vai ser em aço inox. Vai estar escrito ali, ó, water resistant 100 metros, tá? Então esse modelo aqui tem uma resistência aí de até 100 metros de profundidade, tá bom? A coroa dele também é assinada. Para você ajustar a hora desse relógio, como a coroa é pro lado de dentro, né, por ser aviador, você puxa aqui, ó. Aí você vai ajustar o ponteiro de hora e minuto. Quer ver, ó? Vou chegar mais perto aqui. Você vai ajustar o ponteiro de hora e minuto. O ponteiro de segundo ali, que é o ponteiro vermelho, ele fica parado para você ajustar mais precisamente com um relógio digital, né? Tá? Olha lá, ali pulou. Porque chegou na meia-noite, pulou pro dia 2. Se você quiser usar a função do passe rápido ali, ó, você vai deixar o ponteiro de hora e minuto no quadrante de baixo, que é por volta ali das 18h30, tá vendo? Você vai deixar o ponteiro nessa posição, ó, quadrante de baixo. Volta a coroa ao estágio zero. Essa coroa, ela é uma coroa que não é de rosca, então você gira ela. Uma vez no estágio zero, ela se move continuamente, porque ela não é de rosca. Se você quiser ajustar o calendário ali, ó, que tá na posição das 16 horas, você vai puxar aqui bem devagar, ó, só no primeiro estágio, e vai girar no sentido anti-horário, ó. Aí ele vai mudando lá, ó, 4, 5, 6, 7, e assim sucessivamente, tá bom? Aí, pessoal, ele tem esse ponteiro aqui, que é o ponteiro de décimos de segundo, né, que mostra o intervalo de um segundo pro próximo. Esse ponteiro aqui, que é o acumulador de minuto do cronógrafo, né? Aliás, desculpa. Esse aqui
vai ser o décimo de segundo. Esse ponteiro que está parado ali no 60, ele é o ponteiro de segundos do cronógrafo. E esse ponteiro menor que está parado no 30 ali, ele é o acumulador de minuto do cronógrafo. Então, quando eu aciono aqui, ó, tá vendo? Esse aqui vai ser o décimo de segundo, ó, 1/10 seconds. E aquele ali é o ponteiro de segundo do cronógrafo. Então, a cada 60 segundos que esse ponteiro aqui de cima, no mostrador parcial de cima, estiver funcionando, esse ponteirinho menor aqui, que está parado no 60, ele vai pular um para indicar que o cronógrafo está ativado por 1 minuto, beleza? Ó, vamos deixar aí um pouco, quer ver, ó, por mais de 1 minuto para você ver. Relógio bem bacana. Quem quiser comprar esse modelo, pessoal, vou deixar o link de venda aqui na descrição desse vídeo, tá? 12 vezes sem juros no cartão de crédito através do Mercado Pago. Garantia máxima de originalidade. Produto exatamente como descrito aqui nesse vídeo. Por isso que a gente faz muitos e muitos vídeos, tá? Porque a gente sabe a quantidade de réplicas que existe da marca Invicta no Brasil. E a gente sabe que tem muitas pessoas querendo comprar original, mas esperando o milagre de Papai Noel aí, achando que Invicta existe preços milagrosos, acaba pagando 200, R$ 300 mais barato do que um preço normal aí de um produto, mas só compra um produto falsificado, sendo que poderia ter a oportunidade de comprar um produto original, tá, pessoal? Aqui, ó, pessoal, depois de 1 minuto que o cronógrafo está ativado, o ponteiro do décimo segundo ele para, mas não quer dizer que ele está parado, ele entra no modo de economia de energia, mas quando eu pressionar aqui, vocês vão ver que ele vai se movimentar, ó. Vou parar aqui próximo ao 40, quer ver, ó? Agora, tá vendo? Então, aí, ó, tá vendo que o décimo de segundo andou? Então, esse relógio ele ficou funcionando por 1 minuto, 40 segundos e 6 décimos. Ou seja, quase 1 minuto e 41 segundos cravado. Entendeu? Então, é assim que funciona. Agora, quando eu apertar o botão B, que é esse aqui, ó, que eu tô apontando aqui, vai resetar ao zero ali e ali ao 60. Pressionei, tá vendo? Relógio muito bonito, bem bacana mesmo. E funcionamento aí bem simples. Uma excelente opção aí para o uso diário. Mostrador preto muito bonito com números arábicos, tá? Então é isso aí, pessoal. Deixe seu comentário. O que você achou da nossa análise aí? Se você ficou com alguma dúvida adicional, você pode estar nos questionando aí. A ficha técnica também é um movimento a quartzo, ou seja, esse movimento ele é movido a pilha, bateria, tá? E o calibre dele vai estar lá no site do fabricante. Quem tiver dúvida adicional a respeito do calibre em si, é só entrar lá em invictawatch.com e digitar a referência 1515, tá? Ou pode estar chamando a gente aí no WhatsApp, beleza? Então é isso aí, pessoal. Obrigado a todos que acompanham o nosso trabalho. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreve e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades em primeira mão, beleza? Vou deixar o canal do meu Telegram aqui abaixo, na descrição desse vídeo. Vou deixar também o link do meu WhatsApp, ou se você quiser falar comigo diretamente pelo WhatsApp, é só você adicionar meu número aí, 16981142823. Então é isso aí, obrigado a todos que acompanham o meu trabalho e até a próxima, valeu!